Olá pessoal, olha eu aqui de volta trazendo para vocês mais um Dica do Dia e esse Dica do Dia de hoje está muito especial, sabe por quê? Deixa eu pegar aqui minha colinha, tá? Porque teve um comentário, eu recebo bastante esse tipo de pergunta, mas especialmente quero mandar um abraço para o Emerson Araújo, que é seguidor do canal do Fernandinho do Acordeão, e ele fez a seguinte pergunta: Fernandinho, qual a sanfona ideal para iniciante, para pessoa que está começando? Que sanfona eu devo comprar, né? Legal, vamos a essa dica do dia. Bom, pessoal, vou falar um pouco de mim, né? Porque como o meu canal ele traz bastante conteúdos variados, mas especificamente eu falo das minhas experiências, né? Vamos lá. A minha primeira sanfona, Emerson, foi uma Todeschinezinha dentro de coelho, semelhante a essa que eu vou postar a foto aí nesse vídeo para você conhecer. Muito semelhante a essa, uma sanfona simples, 80 baixo, né? E foi uma sanfona que foi ótima, assim, é uma bela sanfona para você começar. O que que eu posso dizer? Para um iniciante, você pode começar com uma sanfona de 80 baixos. É o suficiente para você aprender, para você tocar por muito tempo, para você estudar por muito tempo, né? Então, eu tive minha primeira sanfona que foi essa daí que eu mostrei, de 80 baixos. Depois, na sequência, eu acabei trocando por essa Rampazzo, né? Tempos de 80 baixos também, ainda na fase de aprendizado, né? Depois, houve uma oportunidade, eu troquei por essa Veronese verdinha que está aí na foto para vocês conhecerem, né? E essa Veronese eu também fiquei estudando com ela durante muito tempo. Eu diria para você que minha fase de estudo aí de 2, 3 anos foi com essas sanfonas. Eu cheguei, meu primeiro forró que eu fiz com sanfona, meu primeiro show, foi com essa veronesezinha aí, essa verdinha que eu conto lá em um dos meus vídeos, né? Que eu falo que eu subi, que paguei o maior mico, eu vou matar meu irmão ainda por causa disso. Mas foi bom demais, foi uma experiência, né? Então foi com essa veronesezinha, né? Depois dessa veronese, o que que aconteceu? Eu pulei direto para essa escandale que vocês estão vendo aí na foto, né? Pulei direto para essa escandale. Com essa escandale, eu segui os estudos, continuei tocando durante muito tempo, né? E aí, depois da escandale, pessoal, eu conheci diversos outros acordeões e fui evoluindo. Aí eu comprei essa super quinta da escandale que tá aí, uma sanfona em terça com dupla ressonância, um belíssimo instrumento, né? Eu fiquei com esse acordeon durante um tempo, fazendo shows, aí eu já tava no forró pé de serra, né? E depois desse acordeon aí da Super Quinta, aí eu passei direto para essa Super Sexta da Excelsior. Porque a Super Sexta é um acordeon completo, né? Então, o que que acontece? Por que que você vai se tornando um profissional e você quer uma Super Sexta? A Super Sexta, ela oferece muito mais recursos. Eu vou falar agora um pouquinho desses outros acordeões que eu conheci aí. Vou postar as fotos. Depois teve esse daqui que eu fiz uma capa de CD com ele. Depois nós tivemos essa outra aqui também, que também foi capa de CD do projeto O Filho do Sertão, né? Depois, pessoal, conheci essas outras aqui, né? A Juliette, que é um belíssimo instrumento. Super Sexta também, né? Essa Sonola Super Sexta também. E enfim, todos esses acordeon que você viu aí nas fotos, entre outras marcas que eu não postei aqui. Então eu quero falar um pouco agora, voltando um pouco no início do vídeo, para esclarecer melhor o vídeo, né? Então, veja bem, você começa com uma sanfona. Qual a sanfona ideal, Fernandinho, para iniciantes? Primeiramente é a que você pode comprar. Eu acho que é o primeiro passo. Você pode comprar, não vá comprar algo que não esteja no seu orçamento. Você pode comprar uma sanfona de 80 baixos legalzinha, compre.
aprendeu a tocar, está aprendendo, é isso que eu quero, e você pode trocar por uma melhor, uma 120 baixos, troque por uma 120 baixos. Ah, Fernandinho, mas devo começar com uma 120? Não necessariamente. Você pode começar com uma de 80 baixos, com o tempo você troca por uma de 120 baixos. Tá? Até porque você vai levar um longo tempo para conhecer a de 80 baixos. Então a de 120, aí vai ser mais tempo ainda para você conhecer. Depois disso, pessoal, o que que acontece? Há muitas perguntas também, fala, por que uma super sexta? Por que que todo mundo quer uma super sexta? Depende muito, por exemplo, para que você vai usar o acordeão. Eu tive essa super quinta aqui, em terça, com dupla ressonância, que é um excelente instrumento, dá para você trabalhar em palcos muito bem. Agora, falando da super sexta é um instrumento caro, né, pessoal? Vocês sabem que uma sanfona super sexta, ela hoje vai de... Ela vai aí de, vamos, ela sai de uma variação aí de 20 mil e vai a perder de vista aí. Vai 30 mil, né? Vai 40 mil, 50 mil, dependendo do acordeon. Dependendo da série especial, você chega a pagar hoje aí no instrumento até 50 mil aí. Tem pessoa, faz anos, alguns anos, que um colega meu aí tinha uma 4S. Acho que era 4S Conservatório, ou era uma super sexta da Scandale Conservatório, estava pedindo 45 mil, né? Então, o que que acontece? É um instrumento que só vale a pena você investir quando você já tem certeza que é isso que você quer, ou se você tem dinheiro sobrando, não vai te fazer falta, nenhum problema. Você pode comprar ela, não tem nenhum problema quanto a isso, tá bom? Agora, falando um pouco da super sexta, das qualidades. Tem outra dúvida que o pessoal tem bastante. Pessoas acham que super sexta é só da Scandale, né? Ah, fulano tem uma super sexta. A pessoa já pensa na marca Scandale. Não é bem assim, pessoal. O que que é a super sexta? Qualquer sanfona em quarta de voz, com dupla ressonância, em sexta de voz aqui, na baixaria, é uma super sexta, independente da marca. Neste caso aqui, é uma super sexta da Excelsior, uma sanfona italiana. Ela é em sexta de voz nos baixos, quarta de voz com dupla ressonância aqui na parte do teclado, tá bom? Então nós temos também sanfonas em quarta de voz, sem dupla ressonância. Nós temos sanfona em quinta de voz na baixaria, terça de voz no teclado com dupla ressonância. Temos sanfona com meia ressonância, né? Mas a mais completa que você encontra é esse acordeon aqui, que ele tem essa timbragem, aliás, esses recursos, né, que eu citei no vídeo. E esses recursos, né, pessoal, para que que servem esses recursos? Bom, é muito simples, né? Você, por exemplo, você tem o natural dela, que seria esse aqui, né? O natural, ó. Natural. Da mesma forma que você já tem aqui o barsom, que já é um timbre bem mais gostoso. Olha a diferença no timbre, né? Depois você tem o acordeon, olha o timbre. Depois você tem o harmônio, que é muito gostoso. Lembra muito natural, né? Mas não é. Depois você tem o melodion, no caso desse aqui, ó. Muito gostoso, né? Depois você vai ter o órgão, né? Que é muito usado também, ó. Legal, né? Bem gostoso. Depois do órgão, você tem aqui o oboé, muito gostoso. Bem gostoso, né? Depois dele, você tem aqui o musete, né? Musete, muito usado lá pro lado do Rio Grande do Sul.
Bem diferenciado, né, Zé? Depois você tem o violino, muito bacana. Muito bom, um timbre gostoso, né, ó. Muito bacana para improviso, né? Depois você tem o clarinete, ó. Depois, por último, o piccoli, piccoli, que é bem agudinho. Beleza, pessoal? Aqui na baixaria eu estava fazendo tudo no natural, mas aqui você tem uma variedade. Pronto, esse é o natural, né? Olha. Aí você vem aqui nos agudinhos, né? Olha só que bacana. Tudo variedade de ritmos. E aí vai variando, olha só. Aqui já é o quarto, né? O quinto. O sexto. Esse tem um gravão, né? Um grave com agudo. Esse é mais só gravão, é o tuba. Bom, aí aqui o natural que registra tudo. Assim como o natural desse acordeão aqui. Então quando você registra tudo, ele fica, né, ó. Beleza, pessoal? Então demonstrando para vocês qual que é os recursos de uma sanfona completa. E as outras mais simples, ela vem com menos recursos, porém, para estudar, é um acordeão de bom tamanho, tá bom? Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Se você assistiu esse vídeo e gostou do conteúdo, deixa seu like, comenta aí embaixo. Seus comentários é muito bacana, nós trazemos aqui as ideias novas baseado em comentários e experiências que a gente vai vivendo, tá bom? Compartilhe com a galera. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal aí. Tá bom? Um forte abraço e até o próximo vídeo.